Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou compartilhando aqui com todos a minha primeira abelha jandaíra que eu consegui aqui no sítio. Comprei um caixote com um colega meu, sabe? E aí daqui a alguns dias eu vou estar abrindo para ver como é que está o comportamento das abelhas, ver como é que está a situação do mel, né? E é isso aí, vem novidade por aí. Desde já vou pedir a vocês para se inscreverem no canal, deixar o seu like, viu? Agradeço demais, pessoal, a vocês. Um abraço a todos. Tchau, tchau.